Esse é o feijão vermelho, ó, típico da minha região. Que tem pra vender aí. É, agora... Se o pessoal gostar. Agora tá com a novidade aí, cara. Não, eles criamos tem aí. Lojinha. Eu e a Ju, é a nossa mercearia. Então, tudo que eu procuro oferecer, tipo as linguiças, o meu bacon que eu vou usar no entrevero, eu que faço, dependendo da situação, se der tempo, até explico como eu faço. Legal. Mas o que? O arroz, que é um arroz de safra velha, que eu uso aqui. O arroz não tem para vender. O arroz eu tenho para vender. Tem também. Chega para mim a quantidade, eu coloco pacotinho de meio quilo, que sabe? Legal. Depois nós vamos abrir, a Ju vai estar lá, vai estar até organizando para a gente começar a abrir amanhã, que a gente geralmente começa a abrir de sexta-feira. Ju, vamos apresentar o Empório Soberana? É uma mercearia. A mercearia? É. Não posso chamar de empório nem de venda. É mercearia. Venda até que vai, mas é mercearia. Qual que é a diferença, Ju? Eu acho que o empório tá muito moderno, né? Ah. É mais umas coisinhas mais antigas. Ah, entendi. Assim, que a gente empório trabalha. Santa Luzia. Aquelas... Entendi. Empório, mercearia. É, mercearia eu acho que tem mais a nossa cara, né? Legal. Então, Ju, a mercearia já era uma ideia antiga de vocês, né? Sim. Que agora vocês conseguiram viabilizar. E tá, tem um monte de produtos maravilhosos aqui que só de olhar já me enche o olho, vontade de experimentar. E eu queria que vocês mostrassem pra gente, né? O que, que tem aqui, qual que é o carro-chefe. O carro-chefe é a linguiça de pernil, uh-huh. Que o Du oferece lá no almoço, né? E quem gostar aí, pode... E quem gostar... E a gente ficava nessa função da pessoa querer levar a linguiça, tinha para vender, mas tinha que pesar na hora, e aquela correria, e o restaurante com um monte de gente. E o Edu sistemático, como ele é na cozinha. É, você imagina. Era muito tranquilo. Ele não podia parar ele na hora que a pessoa estava saindo, não podia parar o Dudu, e aí a gente achou melhor já deixar embaladinho. Uhum. O salaminho que oferece nas entradas tem bastante procura também, o pessoal gosta bastante. É o que o pessoal mais leva. E realmente foi o que eu comprei aqui quando eu vim da outra vez. Foi a coisa que eu quis levar. O salaminho. E aí o que acompanha o salaminho na entrada? É a goiabada, que o pessoal leva também. Você experimentou também? É muito bom. Na verdade, o torresmo com goiabada, mas né? O salaminho também fica bom. Também fica bom. Fica bem gostoso. Gente, também. Eu vou experimentar isso hoje. Experimenta, vale a pena. E aí a gente começou a colocar tudo, a gente conseguiu, né? Tudo, praticamente tudo que oferece lá. Tem aqui, a gente até o arroz, feijão, isso, café. Isso. Ovo caipira ainda não. Ainda não. Ovo caipira ainda não, e o Du tá no processo de colocar a gordura, o torresmo, a carne na lata. Uhum. A gente tá buscando uma melhor embalagem, assim, pra poder Sim, é porque é produto perecível também, É perecível, né? A gente tenta para não poluir o meio ambiente também, também né? Vamos ver o que a gente consegue encontrar. Tá, não é tão simples. É. Não é tão simples, mas vamos ver o que a gente consegue. Ô Ju, vocês têm um queijo aqui, né? Um queijo. Ele é tão especial assim para estar aqui. O que, que ele tem? Hoje a gente só tem esse queijo, que é um pessoal de Minas que traz pra gente. Uhum. É o mesmo pessoal que fornece o porco pro Du. Ah, eles que trazem esse queijo pra gente. Mas a gente trabalha com o queijo do seu Alberto, que é o queijo fresco, e a mussarela da dona Jovita. Que hoje, por acaso, não tem... Porque hoje não é dia de abrir, né? É, geralmente a gente abre sábado e domingo, sexta, sábado e domingo. E hoje à tarde chega os dois. Chega os dois. Chega na semana o que a gente vai vender. Nossa. A linguicinha eu coloquei agora pra gente poder... Mostrar aqui. Mas geralmente a gente coloca no dia o que está vendendo, o que está oferecendo lá atrás no dia, né? É o que a gente coloca para vender aqui. Hoje, falei. A pessoa leva o que ela consumiu lá. Consumiu lá, isso é bacana, né? Porque gostou, já tem. É, e né? Como é artesanal, eu não posso colocar uma coisa que já está aqui há muito tempo. Quantidade, né? Porque vai porque ficar velho, né? Fica velho e por ser artesanal, nem sempre é igual. Né? Uhum. Sempre tem uma variação. Então eu acho interessante. Da mesma partida que comeu no restaurante. Isso. Ah, que legal. A gente acha interessante essa parte. É verdade, a gente tinha pensado nisso. Legal.
Escuta, fermentados, o que, que é isso aí? É, aí começou a chegar o pessoal da cidade. É da Dani, do Frutos do Quintal. Que é a mostarda, no caso, e o chucrute que a gente tem aí hoje. Mas vocês servem isso aí lá dentro? Não, também? Não. Esse a gente não serve. Esse é mais da linha vegana, vegetariana. Mesmo a gente trabalhando com carnes, a gente recebe vegano e vegetariano. Recebe então, vegano. É, eles não acham ruim o cheiro, né? Não. Tem. Esses tão radicais não assim, consegue a gente entrar, né? Não entra. É. Mas a gente recebe o pessoal que tem essa linha aí do vegano e vegetariano. Beleza. De geladeira é isso, né? De geladeira seria isso, é. Agora, vamos deixar. Não posso deixar de falar do meu mel aqui, né, Fia? Sim. Esse mel. Por que só tem um? Não, porque tá aqui, ó. Tá aqui. Tem mais aí. É, o outro tá aqui, do lado do mel. E o favo, eu busco ter o mais fresco possível, sabe? Pra não... Então eu pego pouca quantidade, ele traz pouca quantidade, mas com frequência. Tá certo. Pra tá sempre fresquinho. Eu acho que isso não fica velho não, viu, Jô? Não tenho... Talvez o aspecto, alguma coisa assim, pelo manuseio, mas ele... Se tiver na concentração certa de água, ele não estraga de jeito nenhum. É por isso que as abelhas deixam ele guardado assim, porque pode ultrapassar um ano, dois anos. Olha que bacana. Não estraga. Pode. Não, não estraga não. Não é para estragar. Legal. É daqui, produtor local? É, lá do Cafundó. É o Ricardo, veterinário, com a Karina. Ah, sei quem são. É, lá do Cafundó. Legal. Pimentas. A pimenta é um pessoal de Monteiro que traz pra gente. É a mesma pimenta que a gente usa lá. Uhum. Só que lá a gente coloca no vidrinho pra facilitar o manuseio, né, pra gente. Mas é a mesma pimenta que a gente usa lá, é essa que a gente vende aqui. Tem das mais fracas até as mais fortes. Tem a malagueta, né, só a malagueta. A sortida, né, misturadinha, tem malagueta, tem biquinho. Essa aqui é comari. E essas duas aqui que é só biquinho e... É mais fraquinha, só né? Só muda o tamanho. A biquinha é mais saborosa, assim, né? É, mais tem sabor mais gostinho, do que picância, é, né? É. Legal. Doces? Os doces do seu... De quem? Laércio. Ah, esses doces são do Laércio? São do seu Laércio. Ah, tá. O rótulo é de vocês, tá certo. A gente colocou o nosso rótulo, é. Uhum. É. Porque, o que que aconteceu? As pessoas querem levar de presente uma lembrança de São Francisco. É. Né? Então a gente colocou, achou importante colocar o nome de São Francisco nos produtos que a gente vende. É verdade, muita gente então, gosta. É, né? Quer presentear, né? Mas quer mostrar para a pessoa que lembrou dela quando esteve passeando. É. Aí a gente legal. Acha importante. É, esse tsuru aqui não é para vender, né? Não, nós ganhamos do menininho que estava almoçando, ele deu de presente. A gente colocou aqui. As panelas é para vender? As panelas são para vender. Oh, que legal, gente. As panelas veio... Como a gente usa esse tipo de louça lá para servir... As pessoas acabam se interessando também. Se interessando também. É que aqui tinha bastante variedade. É que já vendeu? Já vendeu. Tinha os pratos, as cumbuquinhas que a gente usa para servir o feijão, as canecas... Mas vocês já estão providenciando para abastecer mais. Agora em agosto ele vai trazer mais, porque não é artesanal também. Pois é. Então não é tão rápido. Ele até mandou um vídeo pro Du outro dia dos pratos. Ah. Ele, olha, Eduardo, você tem que ver que belezinha. Tá fazendo seu aí. José Nelson. Da onde é isso, Minas? Passa Quatro? Passa Quatro é de Minas. Eu acho que é Passa Quatro, sim. É, Passa Quatro. É Minas. Ele fez umas moringas, aí mostrou lá o vídeo, tudo queimando já, uma belezinha. Legal. Aí tem as canequinhas, tem esse aqui de colocar vela, ó, que eu acho uma graça, eu acho isso tão antiguinho, né? Verdade. Acho uma belezinha. E tem os brinquedos do Benê, né? Isso, Benê e a Fátima. Benê e a Fátima. Não tem uma criança que entra aqui que não mexe, não mexe nesse carrinho, nesse patinho. Olha que gostoso, vai de novo, eu não filmei. Ai que delícia, gente, olha só. Bem bonitinho. É muito né? legal. Só anda pra frente, né? Pelo jeito só anda pra frente. É. Que legal, muito bom. E até a lenha, né, Chico? Até a lenha Sim, que a gente a tá usa vendendo? Lá atrás, a gente vende também. Mas não é o Edu que pica, né? Não. Essa a gente já compra já sacada para o pessoal levar. É legal, né? Porque aí a pessoa
Às vezes está precisando de uma lareira, qualquer coisa sim, assim, né? Não é para cozinhar, né? É, geralmente o pessoal não leva para fogão a lenha, leva para lareira pra mesmo. Para lareira, é. E é uma lenha sequinha que funciona, né? Quem usa para fogão a lenha não vai comprar isso aí, não, porque sai mais caro que o gás. É. Sai. É. É. Sai. É. E 20 reais um pacote desse aí, você usa bastante. Bom, tem mais coisinha aqui. Conserva de couve-flor? É picles de couve-flor, picles. É picles de beterraba, tomatinho confit e esses cogumelos aqui. Tem um nome aí. Você não sabe de quem é? É da Rosani. Rosani. A Rosani é uma moça que veio de São Paulo, que tá morando aqui agora. A gente conheceu ela pelo maracatu. Todos são dela. Todos são dela. Ela tem bastante variedade também, ela faz conserva de batata, ela faz picles de chuchu, de quiabo, ela faz bastante coisa também. Variedade. Dá pra chegar mais também. E essas coisinhas lindinhas aqui pra enfeitar a cozinha? É pra enfeitar, não é pra vender. Não é pra vender. Mas você sabe que acho que tem gente que ia gostar de comprar isso, viu? É. Ela colocou aí pra enfeitar. Café. Café. O café chega pra gente em grão, torrado já. E aí a gente faz o pacotinho do grão, porque tem gente que tem a maquininha em casa, né, pra moer. E faz o pacotinho dele moído já. Vocês têm até uma máquina ali atrás, né? Isso. Que legal, cara. Que aí a gente moe da semana também, pra não ficar aí toda a vida. Vocês trabalham só com essa marca? É, só com essa marca que a gente tá trabalhando. Uhum. O rapaz deixa pra gente o pacote dele torrado. Ele deixou a máquina pra gente moer. Da onde que é? É... Sul de Minas, deve Sul ser. De Minas, tem um nome aqui. Isso é Pedralva? Aqui. Pedralva. Falar Pedralva, acho que eu lembrei que o Du falou. Pedralva. Pedralva. Pessoal de Pedralva. Goiabada de Paraíba. Paraíba, é. E aqui dentro, o que é? Tem rapadura. Tem mais de uma, mais de um tipo. Tem a rapadura. E a outra, o que que é? A outra é a taiada. A taiada. Vou explicar pra quem não conhece. Taiada tem farinha e gengibre. Gengibre. É taiada. A taiada. Essa dá água na boca, viu? Você gosta? Eu gosto de taiada, é. É porque, assim, é um doce que não é só açúcar, né? Que nem a rapadura, né? É. Tem uns sabores. É. As farinhas. As farinhas. O fubá, que o Du usa pra fazer o angu. A farinha de milho que ele usa para fazer o virado vegetariano. E as farinhas torrada e branca que usa para fazer farofa. Uhum, legal. O arroz, né? O arroz, que todo mundo pergunta como que o Du consegue fazer um arroz soltinho no fogão a lenha. Então hoje eu mostrei lá a receita no vídeo. É, e o feijão. E hoje não tem o vermelho, né? É, o vermelho acabou. Pelo jeito sai mais. Sai. Tudo que é colorido é sai mais, né? É diferente, né? É diferente, sai aqui mais. Aqui não usa feijão vermelho no dia a dia. Não. Quando eu cheguei de Minas pra cá, eu estranhei. Você estranhou? Eu estranhei o feijão carioca. Uh-huh. Eu falei, gente, mas que feijão branco é esse? Porque lá na minha cidade a gente só usa o feijão vermelho e o preto. Que interessante, né, gente? Eu nem conhecia feijão carioca, já não sou muito de cozinha. É. Já não tem muita afinidade. Você só via o negócio pronto na mesa ali. É. Bom, e ainda você... Por isso também que você casou com o Du. agora eu tô entendendo. Juntou útil e agradável. É. Maravilha. Escuta. Cada um no seu papel. Uhum. O Francisco uma vez falou pra mim, ô mãe... Você sabia que em algumas casas é a mãe que cozinha? Falei, que sabia, ótimo. Filho, em quase todas as quase casas todas é assim. A mãe que cozinha. Nossa, que observação interessante. Interessante, e a professora falava pra mim que lá na escola, na hora da brincadeira do recreio, ele que fazia comida. Uh-huh. E aí ele vinha servindo torresmo, ele vinha servindo a carne na lata, mas era ele que comandava a cozinha na brincadeira. É que você sabe que hoje eu fiquei surpreso, ele tá bem mais maduro agora, né? É. Tá mais sereno e tal. E o Edu falou que ele pediu um fogão pra ele, porque ele quer cozinhar também. É, ele quer cozinhar também. Eu já expliquei pra ele, eu falei, filho, não é porque o papai cozinha que você tem que fazer isso. Você pode escolher o que você quer fazer. Ele falou, não mãe, eu quero ser cozinheiro. Mas aí eu perguntei o que ele sabe fazer. Ele falou assim, eu sei fazer pão na chapa. Nem o arroz, não. Eu vou aprender. Bolo, ele me ajuda a fazer bolo, ele gosta. Mas eu achei barato ele querer isso, né? Bacana.
Até porque o Du abriu pra ele, né? Porque o Du não abre pra qualquer um, né? Mas pro filho... É. Então tem chance de alguém continuar o trabalho do Du. Tem chance. Legal. Tô vendo uma pinga ali atrás, Ju. É. Essa pinga é aquela antiga lá, Cris? É aquela que a gente sempre trabalhou com ela. Sempre trabalharam com ela, desde que teve uma época que sustentou até, né? Isso. E a marca dela, que eu não tô conseguindo ler daqui? É Irmãos Coragem. Irmãos Coragem é o primeiro nome que eles tiveram, porque o Alambique existe já há muitos anos, hoje em dia já tem outro nome, mas o Du pediu para manter esse nome, Irmãos Coragem, porque desde 77, ó, eles começaram com esse nome e hoje em dia acho que leva o sobrenome da família deles. É de onde? É de interior de São Paulo. São Paulo. Gil. É perto de São José do Rio Preto. Tá, eu não conheço. Aí fugiu o nome. Mas vem de lá. Fugiu o nome, Legal. Ô Ju, isso aqui é você que faz? Sou eu que faço. Você não me esquecer de mostrar, né? Nas horas vagas, que agora não tem tido mais tantas horas vagas. Porque agora você está tomando conta daqui também, né? É. O que são? São carteiras, necessaire? É, bolsinhas pro dia a dia. Ah, abre uma aí pro povo ver, gente. É. Apresenta. Essa aqui é uma carteira, por exemplo, que ela tem espaço para colocar documento, cartão e o bolsinho com zíper. Super capuçoso, né? Super capuçada. Eu gosto. Linda. Aí tem vários, aí tem necessaire. O pessoal viaja, gosta. Tem essa aqui, ótimo. Ó, que eu acho interessante, que tem esse bolso livre e tem esse com zíper. Dá para carregar bijuteria, dá para carregar medicamento, dá para carregar celular. Eu já tô pensando em uma para mim dessas aqui, ó. Nas minhas viagens, que eu sou meio cigano. Então. É ótimo para carregar escova de dente, desodorante. Isso. É bacana organizar as coisinhas, né? Só vende os três juntos? Não, vende separado. Separado, né? É. Como aí eu fiz, soberana feito à mão. Ah, que legal. É. Vocês têm muito bom gosto, viu? É, obrigada. Ô Ju, é isso então a lojinha? Peraí. É mercearia, não pode falar errado. Mercearia, Mercearia. Tá apresentado? Tá apresentado. Legal. Então eu desejo boa sorte para vocês. Obrigada. Que vocês merecem. Obrigada. Que seja um sucesso e vender esses produtos maravilhosos, né? Que sempre de pequeno produtor. É. Acho que é isso que a gente tem que dar força, né? É isso aí. Valeu. Valeu, Chico. Obrigado. Tchau. Aí, Ju, chegou coisa nova. A gente já tinha terminado o vídeo. Mas apareceu artesanato lá. Vamos mostrar? Vamos. Pegue lá cada um. Seu Vicente trouxe aqui. Ah, tem mais? Tem. Eu coloquei a cesta pra cá. Ah, isso aí fica bonito. Isso que eu ia falar. Pendurar aí. Pendurar aqui ou ali na outra estante. Então, quem assiste meus vídeos já conhece. Seu Vicente já mostrou a gente colhendo bambu no meio da mata. Ele conversa, confeccionando. Ele falou que você capinou com ele. Mas olha... Bonito, né? Porque... Ah, não, ele tá usando metal, né? Eu pensei que ele tava amarrando com outra coisa. Mas é bonitinho, né? O trabalho dele é bem feitinho, O trabalho dele é bem feitinho. Ele tava me explicando que esse aqui é o falso balaio. Porque ele tem o fundo vazado. Vazado. É. E esse aqui é o verdadeiro. Mas os dois são lindos, né, gente? Os dois, sim. Ah, e esse não tem o metal, né? Esse não tem o metal. É a peneira que eu acho que precisa ter pra segurar, né? Eu não tinha percebido isso. É, aí eu reparo. Quando tem coisa artificial, eu reparo. Isso aí é feito só com a taquara, gente. É muito bacaninha, Ele falou um nome diferente da taquara. Taquara Sul? Isso. Taquara Sul. Porque ela parece ser mais resistente, mas ela é molinha. Ela é molinha, né? É fácil de trabalhar. E não tem tanta ferpa. Sim, sim. Né? Olha que trabalho lindo. Lindo muito mesmo. Legal. Isso aí é um cestinho com perna, né? É, tipo um cachepô. Dá pra pôr planta, dá pra pôr... A roupa suja das bonecas. É. Porque é muito pequenininho. Hoje em dia não tem mais jornal, não ia falar, dá pra pôr jornal. Você sabe que eu tava pensando de limpar vidro na minha casa, né? E aí eu pensei, vou pegar jornal. Falei, mas não tem mais jornal. Não tem? Acho que eu ia pagar mais caro pra comprar um jornal do que limpar com alguma outra coisa aí. É. E tem essa cesta aqui. É. Legal. Essa cesta. Ele tem outros que eu sei, né?
Mas é isso, então tá mostrado. Mas ele vai trazendo aos poucos, né? Aham, belezinha. Isso. Legal. Tá bom, pronto, agora finalizamos. Finalizamos, é. Vou ver onde que eu vou pendurar essa aqui, acho que vai ser ali mesmo. Ali é bonito, porque dá pra ver da rua. Eu fiquei com medo de deixar aqui.